pouquinho que você é com a mãe, vai? Vai aqui mostrar. Vamos lá. Gostou? Sim. Quer mais? Vamos, papá? Sim. Então vem, dá a mão pra mãe. Vem? Então tchau, vou embora. Aqui, ó, filha, aqui, ó. Liz, aqui. Vai lá, vamos, papá. Pega a mão, corta. Tá gostoso? Sim ou não? Mostrar os vinhos. Olha que bonito. Pega a mão. Você quer arroz? Pega a mão. Sim. Sim? Então pode dar arroz. O que você está comendo, filho? Pode. Tá gostoso? Faz um pra mãe. Aqui é a Miniville. Miniville é uma cidade só para as crianças. Vou tentar mostrar. Ali tem uma pista de kart que não está funcionando agora. E aqui costuma ter teatrinho para as crianças. Aqui o kart. Aqui, ó. Entrada da Miniville. Não sei se eu consigo pegar direito, acho que eu não bato, mas vou tentar ir por trás. E aqui tem as girafas. E ali de novo são as girafas. Olha que legal. Filha, você tá muito feliz? Sim. Sim? Você gostou da girafinha? Aí já aqui embaixo, ó, tem as quadras. E aí depois, o quiosque, o barco. E lá atrás tem a parte de brinquedo, tudo muito perto. Você foi no castelo, minha princesa? Você foi lá no castelo? E onde mais você vai?
Tiago, a mãe vai com você no avião? Sim. Dá a mão pra mãe. Vamos lá no avião. Quem cai? Dança aí pro pai ver. Faz uma dança pro pai de avião. Você quer fazer carinho? Você gostou muito do avião? Faz um sim muito feliz pro pai. É, meu amor. Vai lá, corre lá. Preguiça, corre. Onde você vai agora? Piscina. Na piscina? Mãe. Você vai na piscina? Vamos mostrar os restaurantes. Filha, peraí, deixa eu mostrar os restaurantes. Ó. Aqui tem esse bistrô. Entramos, porque está fechado. Aí aqui tem o divinho, que eu mostrei. E aqui tem o terraço. Onde você vai? Castelo. No castelo? Castelo. Cadê? Quem tá aqui? Fala oi pra câmera. Fala oi. Manda beijo. Olha essa casinha de boneca, que linda. Um espaço kids pra eles. Que legal! Trabalha lá no X, mostra pra mãe. Cadê? Isso! Ah, tem aqui, ó. Vamos descobrir o que tem lá. Deixa eu ver. Aí deve agendar o horário ali. E ó, parece que é mais uma área de eventos. Olha que grande. Tem forma de pizza. Um barzinho, acho que pra fazer churrasco, coloca. Aí é churrasco pra evento. E olha o tamanho. Oh. Onde você tá indo? Você tá com muita preguiça? Você tá com preguiça? Essa piscina acabou com você? Você quer mimi? Ah, às vezes eu consegui. Um neném com sono. Essa piscina acabou com você? Você quer mimi? Sim. Sim? Então, quer tomar um banho pra mimi? Não. Você só quer mimi? Não. Você não quer nada? Você tá brigando com a mãe? Esse restaurante aqui, eles só abrem de vez em quando. Como tá muito vazio, a gente não conseguiu pegar nenhum dia o restaurante aberto. Mas olha que legal. Filha,
Você quer papar? Sim. Vamos papar pra gente poder ir embora? E dar tchau? Sim ou não? Vamos almoçar? Vamos lá no outro restaurante? Sim. Vamos lá. Dá tchau pro peixe. Manda beijo pra ele. Fala até a próxima. Vamos mostrar nosso almoço de despedida, filha. Meio bagunçado. Tá se acabando no brócolis. Gostoso esse papá? Sim. Tem um peixe enjoado. Você quer mais o vinho? Sim. Meu filho. E as bebidas também são incríveis. Nas refeições. Deixa eu tentar mostrar o buffet. Feijoada. Vou tentar devagarzinho. Fala oi aqui, blogueirinha. Você escolheu se você só vai querer o damasco? Deixa eu mostrar o de sobremesa. Quer escolher o de sobremesa? Vamos lá escolher. Olha lá o famoso pudim, filha. Você quer pudim? Você escolheu pudim? E uva? O que você quer escolher? Pudim. Pudim? Quer pudim? Vamos lá pegar um pudim. Tá gostoso o pudim? O que você tá papando? Pudim. Pudim, né? Onde você vai? Acho que ela vai cantar ainda. Dá tchau. Tchau. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Fala até o próximo. Paz. Manda beijo.